rapaziada, esse é o vídeo de despedida da Maserati. A gente fez um trequezinho de despedida com ela lá no Velocitta, junto com o pessoal da Driver. Obrigado, Denis, obrigado, Décio. E ela vai embora. Como vocês podem ver aí, o carro tá perfeito, maravilhoso. A luz tá acesa ali porque eu tô sem cinto, tô errado. Você é burro, cara, que loucura. Mas enfim, o intuito desse vídeo aqui é outro. É falar pra vocês as nossas experiências com esse carro, que foram maravilhosas. Foi ótimo. Tem bastante vídeo dela aqui no canal, ó. Quem não viu ainda, ó, clica aqui em cima, rapaziada. A gente fala um pouco de manutenção do Maserati com motor Ferrari. A gente contou um pouco da história do carro. Cara, fomos muito, muito, muito felizes com essa nave. E ela tá dando lugar a um outro sonho que todo mundo que gosta de carro, todo mundo que curte mesmo, que é um gearhead, tem um certo carinho por esse carro. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. A gente vai fazer muito vídeo aqui no canal. Então é isso, rapaziada. Já vai deixando o like aí, já escreve aí nos comentários o que vocês acham que vem por aí. E já já eu vou postar pra vocês o novo integrante da família Pocinha Garage. Galera, fica até o final que eu vou revelar o carro, hein? Tamo junto. Vamos começar a arrancar tudo que não deixa o carro fazer barulho. Fala aí. Ai, papai. Ô, Grada, filma pra nós essa merda, velho. Já tá filmando já. Jesus. Eu prometi que eu não ia filmar dirigindo, mas cara, essa tá merecendo demais, velho. Olha isso. Vamos passar num túnel aqui, vamos ver a barulheira. Meu Deus do céu! virou 235, Pocinha virou 236, bem pertinho. Fui seguindo meu pai ali, consegui seguir ele. Bom, galera, então essa foi a despedida da nossa Maserati Gran Turismo. Como eu disse, um carro que deu muita alegria pra gente, que a gente se divertiu demais. Mas agora a gente subiu de nível. Agora a gente tá com um novo brinquedão, o famoso Nissan GTR R35, mais conhecido como Godzilla. Então galera, já se inscreve aqui no canal, deixa um like, compartilha com seus amigos e amigas que gostam de carro e não perca os próximos episódios aqui do Pocinha Garage, falando o que a gente já fez nesse carro, que ele chegou, já rolou uma transformação animal. Tudo isso vocês vão ver nos próximos vídeos. Acompanhem, tamo junto!